Lucas Romero falando da importância da vitória do Cruzeiro em cima do Criciúma, falando dessa vitória importante aqui no Mineirão, sobre a decisão também com o Racing na Sul-Americana. É importante voltar a vencer, como você falou, no Brasileirão, mas também muito importante porque foi nossa vitória do último jogo em casa antes da final, né? A gente sabia da importância desse jogo, afrontamos esse jogo como uma final. Veníamos precisando e também merecendo essa vitória, por tudo que a gente vem trabalhando, por tudo que a gente vem desempenhando também dentro do campo. Acho que merecíamos muito essa vitória. O que você acha que já mudou desde que o Diniz chegou? Ele vem falando que vê uma constante evolução da equipe. Hoje, na transmissão da partida, a performance do Cruzeiro foi muito elogiada. O que você acha que já deu para entender do modelo do Diniz de jogo? Bem, aproximação, né? Aproximação, a mobilidade de todo mundo para jogar, para juntar passes, conseguir conectar e romper as linhas. Acho que a gente conseguiu muito isso hoje. Eles não conseguiam encaixar a pressão. Aí a gente foi evoluindo durante a partida e também gerando muitas situações de gol. Infelizmente, não conseguimos concretizar no primeiro tempo tudo o que a gente gerou, mas saímos com a vitória, que era o importante. Romero, como fazer para dividir as atenções, né? Claro que tem o Brasileirão, é importante, mas a final da Copa Sul-Americana também está no imaginário, está na cabeça, no mental de vocês. Já assistiu alguma coisa do Racing? Acompanhou algum jogo? Você viu pelo menos alguma coisa? Já sabe como que o adversário joga? Ou tem pelo menos alguns indícios em relação a isso? Bem, eu assisto porque assisto o futebol argentino, né? Gosto de assistir o futebol argentino, acompanho ele. Sempre que tenho oportunidade de assistir um pouco algum jogo que esteja rolando aí na Argentina, eu assisto. Então vou te falar que já assisti o Racing jogar. Mas mesmo assim, Cruzeiro é um time muito grande, entendeu? Então não dá para se focar só na Sul-Americana. Logicamente é importante, a gente sabe que essa decisão é o que todo mundo quer vencer, porque vai trazer uma taça, vai trazer novamente alegria para a nossa torcida, para o nosso clube também. Mas a gente sabe no time onde está jogando hoje e que não dá para só se focar num solo campeonato, sino tudo o que tem pela frente. Talvez você seja um jogador que talvez mais conhece o Racing, porque você foi rival do Racing por um tempo lá no Independiente. Alguém do Independiente já conversou com você sobre essa decisão? Você já conversou com o pessoal de lá? E que sentimento tem para você pessoalmente reencontrar um ex-rival? Ah, fui rival de Racing, de River, de Boca, de muitos times lá. Mas não, para mim não tem nada diferente, né? Hoje estou representando a camisa do Cruzeiro. Todo mundo sabe do carinho e o respeito que tenho por esse clube. E seja que tenha na frente, eu vou entrar e vou dar a vida para defender esses cores, né? Então, com certeza, a torcida independente vai estar de nosso lado. Mas para mim não tem nada diferente. A gente tem que ganhar esse jogo e ser campeão.